Pois é, boa noite, Márcio, boa noite a todos que nos acompanham. Nós estamos aqui na BR-282, sentido Xaxim, ou então quem vai ao estado do Paraná. Neste momento, o movimento ele começa a se intensificar. De acordo com a própria Polícia Rodoviária Federal, movimento que deve se estender entre a noite de hoje e também ao longo deste sábado. O que a gente percebe aqui é um movimento, além de veículos, de ônibus que seguem aqui rumo à capital do estado de Santa Catarina. Outra opção que os motoristas ou as pessoas estão buscando é o extremo oeste de Santa Catarina ou então o gaúcho Rio Grande do Sul, e também movimento bastante interessante. Atenção, motorista! O tempo aqui está nublado, há possibilidade de chuva para as próximas horas, então a atenção deve ser redobrada, tanto diante desta situação climática, quanto a orientação da própria Polícia Rodoviária Estadual e também Rodoviária Federal, quanto a obedecer às sinalizações de trânsito. Márcio, eu volto contigo no estúdio. Valeu, Petri, obrigada pelas suas informações, uma boa noite, bom trabalho aí para você, um feliz ano novo.